Prepara o bolso aí, ó, bolsomínio. Prepara o bolso aí, ó. Povo brasileiro. Povo brasileiro. Prepara o bolso. Prepara o bolso. O gás de cozinha vai subir 7% na próxima quarta-feira, dia 1º do mês 9. Vai subir 7%. Já tá avisado. Eu disse semana passada, o dólar sobe. O gás acompanha. O gás acompanha. Não é só o gás que vai subir é tudo. Que é um efeito dominó. É culpa de quem? É culpa de vocês que votaram no governo Bolsonaro. A verdade é essa. Votaram uma pessoa que não tinha projeto para governar um país desse tamanho. Não tinha uma folha escrito de como é que ele ia governar. Não tinha plano para governar o país. Tinha só... É culpa de vocês. Prepare o bolso. Correio Brasiliense. Prepare o bolso. O gás de cozinha vai ficar 7% mais caro a partir de setembro. Mês que vem. Dia 1º do mês que vem. O aumento será em média 7%. Será para cobrir as altas dos custos decorrentes da inflação. Mas não tem inflação. Mas não tem inflação. Não tem não, né? Efeito dominó. Sobe 7% o gás, faz um dominó, sobe tudo. Ah, não sobe. Você acha que essa empresa onde você ainda está trabalhando, que tem esse forno ligado para derreter peça, para esquentar peça, está funcionando com o quê? Com lamparina? Com lenha? Está funcionando com gás, meu filho. Esse caminhão que encosta aí toda semana aí é para entregar gás. Esse monte de comida que tem dentro do seu mercado, pão, leite, bebidas, você não acha que usa gás para fazer isso tudo, não? Você não acha, não? Vai subir 7% lá, vai fazer efeito dominó, vai subir o preço do pãozinho. Esse que você come de manhã cedo, ou você acha que a padaria que tá na esquina da tua casa, do teu bairro, tá funcionando a carvão? Quanto que você acha? Quantos fornos a gás que você acha que esse dono de padaria tem? Funcionando? Você acha que ele não vai repassar? Você acha que ele não vai repassar? A coisa que ele mais usa dentro da padaria dele é gás. Gás e energia elétrica. Que subiu 52%. A energia elétrica. É por isso que a comida tá cara. É. Enquanto isso, o governo Bolsonaro vem desativando a Petrobras no estado, nos nordeste do Brasil. Pra que refinaria? Pra que gás, né? Ou você acha que a Petrobras só tira gasolina da terra? Ou você acha que a Petrobras só tira gasolina da terra? Vai aumentar 7%. E um mês aumenta 7%, outro mês aumenta 5%, outro mês aumenta 3%, outro mês aumenta 4%, e teu salário aumenta? O teu salário aumenta? Não aumenta. Enquanto isso, que a gasolina sobe, a energia sobe, o gás sobe, os bolsominions querem invadir o STF. Querem invadir o STF, porque o STF tá falando mal do governo que não tá trabalhando, que não tá fazendo nada. Enquanto isso, Paulo Guedes, em vez de segurar essa bobozeira toda, ele só pensa em privatização. Em vender coisas pros amiguinhos a preço de banana. A culpa é sua. A culpa é sua que digitou 17.
Tem que falar. Tem que falar, senão você digita outra coisa. Tem que colocar na tua cabeça. Colocar na tua cabeça. E quem vai subir agora é os sindicatos. É, de distribuidoras da Petrobras. Quando não sobe a Petrobras, sobe o sindicato da distribuidora. Vamos intercalar. Um mês a Petrobras sobe, no outro mês o sindicato das distribuidoras sobe. Sobe. É assim que estão fazendo. O nosso compromisso, como diz o sindicato das distribuidoras, o nosso compromisso é manter o serviço de excelência. É, de você pagando mais de R$100 um botijão. Manter o serviço de excelência. Não pode ser. O cara não pode ganhar um salário mínimo, que é a média que a massa brasileira ganha, e pagar R$100 um bujão de gás. Num bujão. Nenhum bujão. Não pode. E fora que não é só o bujão de gás, como eu já disse, vai subir tudo. A empresa onde você trabalha, que usa gás nesses fornos para derreter peça ou senão para cozinhar alguma coisa, o cara tá fazendo a conta lá. Vou cortar um funcionário. Vou cortar um funcionário. Porque que se eu repassar o preço, o povo não consegue comprar. Então, é fazer o povo trabalhar mais e eliminar um. Fazer mais um efeito dominó. E saber que prometeram o bujão de gás a R$35 e fizeram campanha, fizeram santinho, escrito 17 atrás, escrito bujão de gás a R$35, o Paulo Guedes disse. E a gente tá numa situação dessa e ainda tem gente apoiando esse governo querendo invadir a STF. E sabe o que o Bolsonaro disse? Diz que é pra você arrumar um caminhãozinho aí no teu condomínio. Ele acha que todo mundo mora em condomínio. E ir buscar gás, botijão, direto na distribuidora. Acho que o Bolsonaro não sabe do tamanho do país. Não sabe que não existe distribuidora de gás em todos os lugares do país, não. Isso é uma vergonha, cara. Ter um presidente desse governando o país. Ter um ministro desse e pior. Ter pessoas apoiando isso. É mais vergonhoso ainda. Aí tem hora que dá vergonha de ser brasileiro. Se inscreva no meu canal, Elisiário Máximos, para receber o próximo vídeo. Até mais!